O trabalho do Senhor, realizado pela IADALP através da AEMPAZ, na aldeia de Nomba, Moçambique, tem alcançado a vida de muitas pessoas. Hoje vamos ouvir o depoimento de uma delas, uma criança insistente, cheia de alegria e entusiasmo. Eu sou Mercedes João e eu tenho 10 anos. Eu chegava aí no portão e eu chorava para entrar do projeto. E meu senhor me ajudou e eu entrei nesse projeto aqui e já sei ler. Sei só um bocadinho. E eu vou se esforçar para saber muito. E eu agradeço muito o meu senhor me mandar fazer esse projeto aqui. Eu agradeço muito. Muito obrigado por tudo. Amém. Missões, a batida do coração de Deus.